saindo aqui do bairro Paraíso, vou até o bairro Amazônia, passando aqui pelo cruzamento, vou passar ali próximo Avan, pegar a BA-160.
aqui é o bairro Amazônia. Fazer a rotatória aqui, pegar essa outra avenida. Já mostra esse bairro de drone. Essa avenida sai direto na escola Adventista. Também dá acesso ali à Praça do Cipaza. Logo aí à frente, na próxima rotatória. Entra à direita, vai para o Cipaza. É uma avenida que é comercial, mas ainda tem muito espaço aqui, muito lote vazio. Aqui está a Assembleia de Deus, a sede. Aqui à direita vai para o bairro W Torre e a Praça Cipaza. E seguindo direto, passando a rotatória, vai para a Escola Adventista, que fica ali no Novo Brasil. E para esse lado, vai para a área de lazer do bairro Amazon. Eu não conhecia essa área de lazer aqui do bairro Amazon, mas tem aqui uma quadra esportiva, área de lazer para os moradores aqui do bairro.